E se acabar a carta? E se acabar a carta? E se acabar a carta? Você fica só analisando. Não, aí eu Não tenho tem que como dar acabar a uma carta. Eu sempre dividiu igual como eu tenho 3. E eu tenho duas. Por que eu tenho uma só? Você é burro. Que passou, né? Teve aquela de passar. Não, eu joguei, menina. Então joga logo, caralho. Acho que foi futurista. Não achou? Foi futurista. Vai, Jéssica, logo.